Olá galera, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Daniele Cristini, seja muito bem-vinda à nossa aula de hoje e nós vamos estudar hoje juntos o componente curricular de matemática. Fiquem preparados, respire fundo e concentre-se concentre na nossa aula de hoje. Nós vamos falar um pouquinho sobre geometria. Na última aula, nós tivemos aqui até um companheiro, vocês se lembram? Estudamos quais são as figuras geométricas, fizemos as planificações e hoje nós vamos estudar alguns elementos importantes sobre isso, o ponto e o segmento de reta. Vamos lá? Primeira coisa, eu gostaria de relembrar e aprofundar um pouco mais sobre o conceito dessa palavra geometria. Essa palavra aqui vai ser dividida em duas partes. Geo mais metria. Geo vem do grego, que significa terra. Elemento de formação de palavras que exprime a ideia de terra. E metria, ela vai dar é, intenção para nós de origem grega, que exprime a ideia de medição. Certo? Medida. Calorimetria. A geometria ela é um ramo da matemática que estuda as propriedades e as dimensões das linhas, das superfícies e dos volumes no plano e no espaço. Por isso, nós vamos começar falando aqui sobre um dos seus elementos muito importantes, que é o ponto. O ponto ele é o menor elemento que se estuda em geometria. Ele é considerado a mais pequenininha parte, a mais pequena unidade gráfica. Apesar de, habitualmente, se marcar um ponto fazendo pressão no, sobre o papel com o bico do lápis ou caneta, em geometria, o ponto é definido pelo cruzamento de duas linhas, sejam elas curvas ou retas. Então, veja bem, eu tenho um exemplo A, B, e C. E onde essas linhas se encontram, eu chamo de ponto. É onde eu encontro o meu ponto. O que, que seria isso? Ponto de encontro, ok? Os pontos devem identificar-se com letras maiúsculas. Então, onde as duas linhas se encontram, se eu precisar nomeá-las, eu devo identificar com letra maiúscula, ok? Vamos falar agora das linhas, que também é, uma, é a base aqui da geometria. As linhas são prolongadas de um ponto. É o que fazemos quando pousamos o lápis na folha e, sem o levantar, fazemos um movimento. Seja ele reto, seja ele movimentando aqui as minhas mãos, e aí nós vamos ver alguns tipos agora. Nós temos as quebradas, você pousou o lápis no caderno e vai ali aleatoriamente, certo? Fazendo retas, as curvas levemente arredondadas, as mistas, que nós temos a parte arredondada e reta, e por último as retas, que não podem conter dentro dela nenhum tipo de curva ou quebradas, ok? Vamos aprender ou recordar o que define uma. Reta, primeira coisa que nós vamos ver agora. O que, que define uma reta? Ela não tem princípio e nem fim. E identifica-se com uma letra minúscula sobre a linha. Então, sempre que falarmos em reta, ela não tem onde começa, nem onde termina, nem início nem fim. E vai estar com a letra minúscula. Se você viu uma reta tá com letra minúscula, já sabemos, identificamos. É com certeza uma reta. Mas é semi-reta. Ela tem um princípio, ou seja, ela tem um começo, mas ela não tem um fim. Identifica-se com uma letra maiúscula no início. Onde ela começar, vai ter ali uma letra maiúscula, ok? Segmento de reta. Então olha a diferença. Já falamos de reta. Semi-reta significa que ela não, não tem um fim. E agora o segmento de reta Diferente das outras, ela tem um princípio e ela tem um fim. E com isso ela pode ser medida, ok? Identifica-se no princípio e no fim com letras maiúsculas, ok? Essas retas ou semirretas, elas podem é, apresentar entre elas posições. Okay? Então agora nós vamos ver a posição, as posições da reta. São po as posições que a reta ocupa no espaço ou no plano. As retas podem ocupar três posições: a horizontal, a vertical e a inclinada. O que seria a reta horizontal? A linha no horizonte está na posição horizontal. Toda reta que está em uma posição semelhante à linha do horizonte, assim, ó, onde o sol nasce ou onde o mar se encontra ali com o céu, dizemos que é uma reta horizontal. Está representada aí para vocês, olha bem onde o sol vai nascer. Conseguem ver aqui, ó? Bem onde o sol vai nascer, aqui, ó, essa reta aqui ela está na posição Horizontal, ok? Reta vertical. Quando estamos em pé com a coluna reta, podemos dizer que estamos em uma posição vertical, semelhando-se assim a uma reta vertical. Então, quando eu estou em pé ou a coluna de uma casa, ok? Como está representado para vocês, é a vertical em pé, ok? Retas inclinadas. São as retas que não são horizontais nem verticais. Então, não são horizontais nem verticais. O corrimão de uma escada nos dá a ideia de reta inclinada. Então, esse corrimão aqui, ó, nos dá a ideia de inclinada, ok? Então, horizontal, quando se alinha o horizonte, olha o exemplo para vocês verem aí fora dos desenhos agora. Horizontal, representado aí com a letra A minúscula. Oblíqua, quando não está na posição vertical ou horizontal, quando dá a sensação de inclinação. Então, eu posso chamá-la de inclinada ou oblíqua. E por último, a vertical, quando toma posição do fio de prumo. O hum, que será fio de prumo? Vamos ver a seguir. Aqui, ainda representando a linha do horizonte. Essa linha branca representada para vocês, onde o mar se encontra com o céu, ok? E o fio de prumo é uma ferramenta, pessoal. É um utensílio de metal pesado, geralmente de forma cônica, suspenso por um fio destinado a verificar a verticalidade de qualquer objeto e, de forma geral, a direção da vertical do lugar, representado para vocês aí na imagem. Nós vamos ver agora ainda sobre é, traçando aqui essas formas dessas retas. Nós vamos ver as retas paralelas, ok? O que, que são retas paralelas? São retas coplanares que não possuem nenhum ponto em comum e todos os seus pontos estão a uma distância constante, ok? Então, veja bem. Se eu estiver andando aqui, certo? Estou caminhando. Preste atenção aqui no meu, no meu braço, tá ok? Eu estou caminhando aqui, nessa posição, e aqui tem outra rua. Nós, eu estou seguindo aqui, ó, do meu cotovelo para minha mão, e você está seguindo aqui do meu cotovelo para minha mão. Em algum momento, se nós continuarmos andando aqui onde está minha mão, nós vamos encontrar se essa rua continuar sempre assim? Não, não é mesmo? Elas não vamos encontrar. Mesmo que a gente vá para baixo ou vá para cima o tempo inteiro, nós não vamos nos encontrar. Não tem ponto de encontro, OK? Vamos continuar. Então, essas seriam as retas paralelas. Observe as calçadas do bairro de Vila Isabel, na cidade do Rio de Janeiro. As famosas calçadas musicais, tombadas pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. E cuja decoração em pedras portuguesas reproduzem trechos de canções dos músicos Noel Rosa, figura ilustre do bairro e da cultura brasileira. Tanto as linhas das partituras quanto os meios-fios da avenida 28 de setembro se tratam de retas paralelas, porque elas seguem a mesma direção, ok? Elas têm a mesma direção aqui. Veja que as linhas de uma partitura mantêm a mesma distância entre si. Elas têm a mesma distância e estão caminhando para o mesmo lugar, ok? Nunca essas linhas irão se encontrar. Resumidamente, sobre as linhas paralelas, elas são aquelas que por muito se prolonguem, nunca se encontram, mantendo sempre a mesma distância entre si. Então, aqui eu tenho um exemplo... Da reta A e B e elas são paralelas. Essas retas elas poderiam estar na vertical? Poderiam. Elas continuariam sendo paralelas, professora. Essas retas poderiam estar aqui inclinadas ou oblíquas? Poderiam, professora. Elas continuariam sendo paralelas, pois não se encontrariam em ponto algum. Retas coincidentes. As retas coincidentes são retas coplanares que possuem todos os seus pontos em comuns. Então, ela é coincidente. Okay? Observe o desenho abaixo. Imagine que você está andando em linha reta e que este mesmo caminho será percorrido por outra pessoa. Pode-se dizer que os pontos que pertenceram ao seu caminho a reta pertencerão também ao do segundo indivíduo. Mesmo que eles estejam vindo de um lado e o outro do outro, eles vão uf, se encontrar ali no meio. Estão indo pelo mesmo caminho, mesma direção. Desculpa, direção opostas, né? Vão se encontrar ali no meio. Vamos chamar a linha que você percorreu de reta T e, do, e de reta N o caminho da outra pessoa. Percebemos, então, que todos os pontos pertencentes à reta N são comuns também à reta T pois os dois passaram pelos mesmos pontos. Com isso, classificamos as retas n e t de retas coincidentes. Retas concorrentes ou secantes. As retas concorrentes ou secantes, elas são retas coplanares que possuem apenas um ponto em comum. que? Okay? Utilizando o espaço abaixo. Trace uma reta M em qualquer posição, como eu fiz aqui para vocês. Em seguida, trace uma reta B de modo que cruze com a reta M. Nomeei P a interseção das retas M e B. Então, esse lugar aqui onde elas se encontraram, que eu nomeei de P, é a interseção delas, OK? Note que o ponto P é o único ponto em comum as duas retas M e B então dizemos que elas são retas concorrentes. Que, que que significa isso, professora? Que cruza e secante que corta, ok? Então, quando elas se cortam ou elas se cruzam, elas são chamadas de retas concorrentes ou secantes, ok. Vamos ver resumido aqui então? Concorrentes. São aquelas que se cruzam num ponto formando ângulos entre si. Então, aqui uma palavrinha nova que nós estaremos aprendendo nas próximas aulas. Elas vão formar ângulos, ok? Perpendiculares. O que, que são as retas perpendiculares? Elas são concorrentes, ou seja, elas passam ali uma entre a outra, ok? entre si, e elas formam entre si um ângulo reto com 90 graus. O ângulo reto está representado para vocês aqui, ó, entre elas. Essa ele é chamado de reto porque veja bem aqui, ó, nessa lateral, deixa eu mudar a cor aqui. Nessa lateral aqui, ó, ele vai ficar retinho, reto verticalmente, reto horizontalmente, OK? Vamos aos exercícios. Quais são as posições absolutas da reta? Nós estudamos que são três. Você consegue se lembrar? Dá uma dica aqui com o meu braço, aquela que se encontra com o sol ali, a terra e o mar. Qual que é? Horizontal. Aquela que quando nós estamos em pé, retinhos. É a vertical. E por último, aquela que nós vimos um exemplo do corrimão da escada. A inclinada, então, horizontal, vertical e inclinada, que também pode ser chamada de oblíqua. Observe os desenhos e diga, diga quais são as posições absolutas das retas indicadas. Então, nós temos aqui o trem, olha, o trilho ali do trem, que está na posição horizontal o mastro aqui dessa bandeira na vertical, e a linha desta pipa. Inclinada, ok? Anotaram? Vamos para a próxima. Classifique as retas abaixo como paralelas ou concorrentes. Se for concorrente, indique se é perpendicular ou não. Então veja bem, primeira coisa, o que é paralela, professora? Elas nunca vão se encontrar. Se tiver duas pessoas andando ali naquela linha, nunca que eles vão se encontrar para qualquer direção que eles forem, ok? A concorrente elas vão se cruzar, elas têm que passar um, cortar uma outra, ela pode ser secante também. E para ela ser perpendicular, ela tem que formar aquele grau quadradinho na ponta, assim onde elas se encontram de 90 graus esse ângulo. Então, vamos a primeira. Elas se cortam, se cortam. Então, elas são concorrentes, ok? Essas outras duas aqui, elas estão inclinadas, mas por mais que a gente ande nessa linha aqui, ó, por qualquer direção que seja, nunca vão se encontrar, nunca terão ponto em comum. Então, elas são paralelas, ok? Nós temos um outro aqui. Se eu continuar andando aqui, ó, vou andando, vou andando, e esse aqui também vai andando, vai andando, vai andando. em algum momento elas vão se encontrar. Tá vendo? Se em algum momento elas vão passar uma na outra, eu vou chamá-las de concorrentes. Mesma coisa, a próxima, elas tiveram um ponto em comum aqui, tá vendo? E a próxima? Quem arrisca? Será que elas vão continuar? Se continuar, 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 elas vão se encontrar em algum momento? Vão se encontrar em algum momento. Portanto, elas são concorrentes. Essa próxima aqui, ela está na vertical. Posso andar para qualquer direção aqui que nós não vamos nos encontrar. Então ela é paralela. Elas são paralelas. A próxima também ponto em comum. Concorrentes. E essa aqui, quem se arrisca? Será que em algum momento se nós continuarmos andando aqui, ó, vamos nos encontrar? Vamos nos encontrar, então ela também é concorrente, e por último nós temos aqui a perpendicular, a única concorrente perpendicular, Por porque ela se encontra, tem o ponto, e ela forma aqui ó, ela forma o ângulo, tá? ela forma o ângulo aqui de 90 graus, ok? Dadas as retas R, S, T e A, indique suas posições relativas. Então, nós temos aqui as retas R, a, a reta R está representada aqui. Nós temos a R reta S e também A, elas são iguais. Lembrem-se aí que pode ter pessoas andando no mesmo caminho, aquelas que se coincidem. E temos aqui. A reta T. Eu quero saber agora em relação às retas R e S peraí, deixa eu apagar isso aqui em relação a R e S, elas são o quê então eu estou na R, essa daqui ó R e S. O que será que elas são concorrentes? Vamos para a próxima. A próxima, nós temos que analisar agora as retas s e t. Elas mantêm a mesma distância entre si e elas não se encontram, então, nós vamos chamá-las de paralelas, ok? As retas R e T. R e T agora, vamos marcá-las aqui. R e T. Elas se cruzaram, mas elas não formam um ângulo de 90 graus, porém elas são concorrentes. As retas S e A. Vamos apagar aqui. As retas S e A. Elas são, olha aqui, ó iguais, mesmo caminho, então nós vamos chamá-las de coincidentes. E por último, nós temos aqui a reta t, vou dar uma diminuída aqui, a reta t e a reta a. Então a reta t e a reta a, elas serão Paralelas. Pois bem, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje, espero que vocês tenham compreendido. Até a nossa próxima aula e não se esqueça de acessar a nossa plataforma SMDGV. Aponte a câmera do seu celular para essa imagem que aparece no canto da tela. Acesse nossas redes sociais e se inscreva em nosso canal no YouTube. Até a próxima, pessoal!